Meio-dia na capital mariana da fé, Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Minha saudação fraterna, você que se encontra aqui no Santuário Nacional, com sua família, com sua romaria, seja muito bem-vindo ao Santuário Nacional. Também você que nos acompanha aí de casa, através da transmissão da TV Aparecida, nossa saudação fraterna a todos aqueles e aquelas que neste domingo nos prestigiam. Juntos nós formamos uma grande assembleia, juntos nós queremos rezar com a Mãe Aparecida. Celebramos o 22º domingo do tempo comum, também o Dia Nacional dos Catequistas, Dia do Catequista. Você que ajuda a evangelizar aí na sua paróquia, na sua comunidade de origem, hoje é o seu dia. E também em nome da igreja, o nosso muito obrigado pelo trabalho catequético que você desenvolve na sua paróquia, na sua comunidade. Diversas intenções e pedidos, nós rezamos hoje pelo aniversário de casamento, Angelino Moro Ferreira e Angelina Fraga Ferreira, e o aniversário natalício, Júlia Rodrigues dos Santos, Francisco de Lima Chaves, Padre Vieslau Grom, Padre Wagner Fagner Dalben Mapa, Marcos Antônio de Oliveira, de São Bernardo do Campo, ele que é familiar do Padre Coutinho. Acolhemos as romarias, a Romaria da Paróquia São Bartolomeu de Mogi das Cruzes, acompanhada pelo seu pároco, Padre Benê Amino. Também a Romaria de Barroso, Minas Gerais. Diversas intenções, preces e pedidos pelos fiéis falecidos. Rezamos por Gilson Búfalo, lá de Cerquilha, São Paulo. A Líria Luiz Vieira, sétimo dia de falecimento, ela que é tia do Padre Hélio Naves. Também por Maria Elza de Souza, de São Paulo. E Honorina de Jesus, um mês de falecimento, ela que é parente do Padre Coutinho. Rezamos também por um ano da ordenação presbiteral do Padre Jorge Américo, na diocese de Guaxupé. E hoje também, de maneira muito festiva, nós vamos acolher o neo-sacerdote redentorista, Padre Robério Santana de Lima, que presidirá esta celebração. Ele que, juntamente com sua família e sua paróquia, vem agradecer à Mãe Aparecida o dom da vocação. O 22º domingo do tempo comum é um convite à humildade, a colocar a nossa vida na vida de Deus. Juntos, como uma grande assembleia e família aqui reunida, nós ficamos todos em pé e iniciamos a nossa celebração cantando. Em coro a Deus louvemos, eterno é seu amor, pois Deus é admirável. Por nossas maravilhas, louvemos o Senhor. Por nossas maravilhas, louvemos o Senhor. Criou o céu e a terra. Ele é seu amor. Criou chuvas, eterno é seu amor.
fez pedras, terras, montes, eternas sem amor. Por nossas maravilhas, louvemos o Senhor. Por nossas maravilhas, louvemos. Saudemos a imagem de Nossa Senhora Aparecida, rainha, padroeira do Brasil. Nossas palmas a Nossa Senhora. Na planta, peixe e ave, eterno é seu amor. Por nós, por nossas maravilhas, louvemos o Senhor. Por nossas maravilhas, louvemos o Senhor. Nós temos a presença de diversos concelebrantes. Vou pedir que digam o nome e a paróquia de origem. Padre Beniamino, paróquia San Bartolomeo, Itaquaquecetuba. Padre Leonardo, paróquia Santos Apóstolos, Itaquaquecetuba. Padre Diego Antônio, aqui do Santuário Nacional. Diácono Gilson, da paróquia São Bartolomeu, Itaquaquecetuba. Diácono Samuel, paróquia São Bartolomeu, Itaquaquecetuba. Padre Leandro Machado, paróquia Santos Apóstolos, Itaquaquecetuba. Padre Ulisses, Santuário Nacional. Padre Flávio de Oliveira, Santuário Nacional. Diácono Paulo Rosa, paróquia São Bartolomeu, Itaquaquecetuba. Diácono Edson, paróquia Santos Apóstolos, Itaquaquecetuba. Acolhemos a todos os concelebrantes, o neo-sacerdote Padre Robério e a todos aqueles que estão aqui no Santuário Nacional e em casa com a calorosa salva de palmas. Bem-vindos, bem-vindas ao Santuário Nacional de Nossa Senhora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. O Deus que dá constância e conforto vos dê a graça da harmonia e da concórdia, na paz de nosso Senhor Jesus Cristo e na comunhão do Espírito Santo. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nos coloquemos neste momento humildemente diante da presença do Senhor, pedindo perdão, sobretudo pelos momentos em que não fomos humildes e que deixamos que o egoísmo tomasse conta de nossas vidas. Senhor, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós todos. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. O pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Oremos. Deus do universo, fonte de todo bem, derramai em nossos corações o vosso amor e estreitai os laços que nos unem convosco para alimentar em nós o que é bom e guardar com solicitude o que nos destes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Ouvir o Senhor. A palavra nos ensina a pertença ao reino dos céus e para onde deve se estender o nosso olhar, aos menos favorecidos da sociedade. Atentamente ouçamos. Leitura do livro do Eclesiástico. Filho, realiza teus trabalhos com mansidão e serás amado mais do que um homem generoso. Na medida em que fores grande, deverás praticar a humildade e assim encontrarás graça diante do Senhor. Muitos são altaneiros e ilustres, mas é aos humildes que Ele revela seus mistérios. Pois grande é o poder do Senhor, mas Ele é glorificado pelos humildes. Para o mal do orgulhoso não existe remédio, pois uma planta de pecado está enraizada nele e ele não compreende. O homem inteligente reflete sobre as palavras dos sábios e, com ouvido atento, deseja a sabedoria. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com carinho preparastes
uma mesa para o pobre. Com carinho preparastes uma mesa para o pobre. Os justos se alegram na presença do Senhor, rejubilam satisfeitos e exultam de alegria. Cantai a Deus louvai. Cantai um salmo a seu nome. O seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Com carinho preparastes uma mesa para o pobre. Dos órfãos ele é pai e das viúvas protetor. É assim o nosso Deus em sua santa habitação. É o Senhor quem dá abrigo, dá um lar aos deserdados, quem liberta os prisioneiros e os sacia com fartura. Com carinho preparastes uma mesa para. Derramastes lá do alto uma chuva generosa, e vossa terra, vossa herança, já cansada, renovastes. E ali vosso rebanho encontrou sua morada. Com carinho preparastes essa terra para o pobre. Com carinho preparastes uma mesa para. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, vós não vos aproximastes de uma realidade palpável. Fogo ardente e escuridão, trevas e tempestade, som da trombeta e voz poderosa, que os ouvintes suplicaram não continuasse. Mas vós vos aproximastes do Monte Sião e da cidade do Deus vivo, a Jerusalém Celeste, da reunião festiva de milhões de anjos, da Assembleia dos Primogênitos, cujos nomes estão escritos nos céus, de Deus, o Juiz de todos, dos Espíritos dos justos, que chegaram à perfeição, de Jesus, Mediador da Nova Aliança. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fiquemos todos em pé e aclamemos o Santo Evangelho cantando. Tomai meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Aconteceu que, num dia de sábado, Jesus foi comer na casa de um dos chefes dos fariseus. E eles o observavam. Jesus notou como os convidados escolhiam os primeiros lugares. Então contou-lhes uma parábola. Quando tu fores,
convidado para uma festa de casamento, não ocupes o primeiro lugar. Pode ser que tenha sido convidado alguém mais importante que tu, e o dono da casa, que convidou os dois, venha te dizer: dá o lugar a ele. Então, tu ficarás envergonhado e irás ocupar o último lugar. Mas, quando tu fores convidado, vai sentar-te no último lugar. Assim, quando chegar, quem te convidou te dirá: amigo, vem mais para cima, e isso vai ser uma honra para ti diante de todos os convidados. Porque quem se eleva será humilhado, e quem se humilha será elevado. E disse também a quem o tinha convidado: quando tu deres um almoço ou um jantar, não convide teus amigos, nem teus vizinhos, nem teus parentes, e nem teus vizinhos ricos, pois esses poderiam também convidar-te, e isso já seria a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos, os cegos. Então tu serás feliz, porque eles não te podem retribuir. Tu receberás a recompensa na ressurreição dos justos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Gostaria de saudar muito afetuosamente os padres que estão celebrando comigo esta Eucaristia. Muito obrigado pela presença de vocês. Aos diáconos permanentes. Gostaria também de saudar a todos que se encontram nesta igreja, ao povo de Itacoaxetuba, que está em grande número. Sejam muito bem-vindos, Paróquia São Bartolomeu, minha família, e a todos que celebram comigo esta Eucaristia. Muito bem-vindos. Também acolho a todos que se conectam conosco através dos meios da TV Aparecida, do Portal A12. Sejam muito bem-vindos a esta Assembleia. Nós nos encontramos como irmãos. E a liturgia, por estes dias, vem nos alertando sobre algo fundamental na vida do cristão. Vem nos dizendo constantemente para que a gente seja vigilante. É preciso vigiar sempre. Ao longo desses dias nós estamos escutando essa palavra. Vigiar é importante por quê? Porque você, a partir da vigília, você vai dar mais atenção à palavra de Deus, à voz de Deus, ao Senhor que fala, não a outros, não a ídolos. Dando atenção à voz do Senhor que te fala, vigiando verdadeiramente, você vai fazer com que o seu pote contenha o óleo puro, e a sua lâmpada sempre vai estar acesa. É preciso vigiar para que a gente não se encante com falsos deuses, com falsos messias, com falsos moralismos. É preciso vigiar porque nós temos que dar sempre uma resposta ao Senhor. Dar uma resposta a Deus que nos chama e nos chama constantemente. E Deus quer nos encontrar felizes, vigiantes, realmente realçados na sua presença. E é na vigilância de uma comunidade que vigia que a gente precisa aprender a lição deste domingo, a lição de sermos humildes, simples. É preciso ser simples, assumir
a nossa vida de cristão neste mundo tão cheio de coisas de uma forma humilde. O nosso Deus é humilde. Vejam o que acontece. Ele sendo Deus tão grande, tão poderoso, capaz de fazer tantas coisas, se rebaixou. E todos nós, em todos os natais, temos a oportunidade de contemplar uma criança frágil. O nosso Deus se torna frágil, humilde. E nos ensina este caminho hoje na liturgia. Ele nos pede, sobretudo, para que a gente não seja um balãozinho que vai enchendo e vai se tornando tão grande a ponto de pisotear nos outros. E como há em nosso meio homens e mulheres que às vezes querem ser maiores, que querem sentar num trono que pertence a Deus. Então o que o Senhor nos pede hoje é algo muito simples, que podemos entender. Sejam humildes, ou seja, tratem uns aos outros com cordialidade, com amor, com simplicidade. Veja, o nosso Papa nos ensina este caminho tão bonito de nos dar as mãos, de ser uma igreja que não tem reizinhos, mas uma igreja que caminha juntos através da sinodalidade, que dialoga, que conversa. Uma igreja que faz o bem junto e que conquista muita coisa junto. Então, esta mensagem deve cair no nosso coração e nos incentivar a, de fato, assumir o nosso lugar na comunidade, porque todos nós somos importantes, todos nós somos filhos e filhas de Deus. Não há quem é maior ou menor enquanto caminhamos para a eternidade, mas somos irmãos, parceiros de caminhada. Então é preciso deixar que este clima fraterno permeie as nossas relações, permeie os nossos encontros, os nossos diálogos. E uma segunda lição que o Evangelho de hoje nos traz, muito bonita, é: devemos fazer tudo na gratuidade, incluindo a todos, amando a todos, sem discriminação de ninguém. Vivemos numa sociedade que aponta o dedo, vivemos numa sociedade que quer exclusão, mas o Senhor nos pede para não excluir, para que a gente faça da nossa vida um serviço gratuito, desinteressado, um serviço que não vai nos render aplausos, que não vai nos render likes, mas pede para que a gente seja livres, para que a gente seja gratuito, para que a gente ame uns aos outros na gratuidade, sem esperar nada em troca. Então, meus irmãos, vamos olhar para esta palavra como um incentivo para nos dar as mãos. Vamos olhar para esta palavra como uma meta para a nossa vida. E gostaria de finalizar com um simples agradecimento. Agradeço, em nome da igreja, a todos os catequistas e catequistas que se doam no escondido de suas comunidades, na simplicidade de suas palavras, do seu jeito simples de falar de Deus. Muitíssimo obrigado por vocês serem esta voz de Deus que ecoa aos corações de jovens, de crianças, de adultos. Vocês são importantes. Sinta o abraço da igreja em cada um de vocês. Sei que aqui deve ter muito catequista. E gostaria muito humildemente que a gente, enquanto comunidade de fé, desse uma grande salva de palmas aos catequistas. Obrigado pela sua disponibilidade, por você ser o que você é.
Nossa Senhora, ela foi uma catequista, e uma catequista humilde, porque mesmo sendo a mãe do Redentor, ela preferiu esconder-se para que o Cristo apareça. Que Nossa Senhora nos ajude cada vez mais a sermos pessoas simples, que no escondido da nossa vida revela a eternidade do Senhor agindo no nosso meio, que a gente possa ser fermento na massa. Ao olhar para este santuário, para o altar, nós não vemos em primeiro lugar Maria, mas vemos o seu filho, e ela fica lá atrás, nos catequizando, nos apontando para o centro, porque o nosso centro é Jesus. E Jesus hoje nos pede para sermos irmãos uns dos outros. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre, seja louvado. Palavra rezada, partilhada, que agora se torna profissão de fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Na força do amor que nos une e na palavra que ouvimos, elevemos nossas preces com humildade e confiança ao Senhor nosso Deus. Após cada pedido, nós responderemos: Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Protegei os cristãos leigos que atuam nas comunidades, dando testemunho de sua fé em Cristo. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Fortalecei os catequistas que no trabalho silencioso são dedicados na pastoral de ensinar e transmitir a fé para as crianças, jovens e adultos. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Fazei com que os abandonados e excluídos encontrem acolhida, apoio e testemunho de vida no meio dos cristãos. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Vós que nos chamastes à vida, dai-nos, pela vossa misericórdia, corresponder em cada dia com vosso dom. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Não deixe de fazer uma prece toda especial pelos seus catequistas, homens e mulheres que anunciaram o Evangelho a você. Reze por aqueles que fizeram de tudo para que você conhecesse a palavra. Rezemos por todos os catequistas, por todas as catequistas. Rezemos pela nossa igreja, para que a gente possa cada vez mais ser catequizadora. Rezemos ao Senhor. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Senhor Deus, fazei-nos viver com alegria a nossa fé e caminhar firmemente no caminho de Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. É humilde quem reconhece a bondade de Deus e a Ele agradece.
queremos colocar sobre o altar a nossa vida, nossos dons, nossa vocação. Você que está aqui no Santuário Nacional, ao longo dos corredores, você pode fazer o seu ofertório. Muito obrigado, você que colabora com esta obra de evangelização. E você que está aí em casa, faça parte da família dos devotos, colabore e ajude para edificarmos cada vez mais o reino de Deus e a casa da Mãe Aparecida. Cantemos enquanto fazemos o nosso ofertório. Bendito seja Deus, Pai do universo Criador, pelo pão que nós recebemos, foi de graça e com amor. Seja Deus, Pai do universo Criador, pelo vinho que nós recebemos, foi de graça e com amor. Cantemos. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, o sacrifício que vamos oferecer nos traga sempre a graça da salvação, e vosso poder leve à plenitude o que realizamos nesta liturgia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Senhor Deus do universo, o céu e a terra,
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Em comunidade, vamos rezar a oração que o Catequista Maior nos ensinou, que é a oração do Pai Nosso. Rezemos juntos. Pai nosso, que estais nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão. Você que está aqui no Santuário Nacional, aproxime-se dos ministros ao longo dos corredores, comungue na frente do ministro e em seguida dê passagem para que seu irmão também possa logo em seguida também comungar. Você que está em casa e nos acompanha através da TV Aparecida, faça comunhão espiritual, alimente-se da palavra de Deus, que é força e vida para corações humildes. Cantemos. Número 31. O meu reino tem muito a dizer, não se faz como quem procurou aumentar os celeiros bem mais e sorrir. Sato que valem tais bens, se hoje mesmo terás o teu fim, que tesouros tu tens pra levar bem assim. Se uma ceia quiseres propor, não convide amigos, irmãos e outros mais. Sai à rua à procura de quem não puder recompensa te dar, que o teu gesto lembrado será por o teu pão.
pode aceitar quem se julga maior que os demais por cumprir os preceitos da lei um a um. A humildade de quem vai além e se empenha e procura o perdão é o terreno onde pode brotar a paz. Toda a igreja. Sim, Senhor, as mãos vão plantar o teu reino, o teu pão vai nos dar teu vigor, tua paz. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Ó Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Com o presidente da celebração, a oração pós-comunhão. Oremos. Restaurados à vossa mesa pelo pão da vida, nós vos pedimos, ó Deus, que este alimento da caridade fortifique os nossos corações e nos leve a vos servir em nossos irmãos e irmãs, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queremos nesta hora nos consagrar a Nossa Senhora, a Jesus, pelas mãos de Maria. A ela nós apresentamos nossa vida, história e vocação. Acompanhemos a consagração a Nossa Senhora. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nessa vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando bem bonito. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Senhor nosso Deus, enriquecei vossos filhos e filhas com o tesouro de vossa misericórdia e concedei-lhes paz e segurança para que, exultando em ação de graças, com alegria vos louve. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com vossa vida. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Jovem, você também é convidado, assim como o neo-sacerdote Padre Robério, a dar o seu sim mais autêntico a Deus. Nos procure a 12.com/vocacional. Vamos saudar Nossa Senhora. Viva Senhora Aparecida! Palmas à Rainha e Padroeira do Brasil! Palmas à Nossa Senhora! Viva Jesus Redentor! Palmas a Jesus! A você que rezou conosco aí de casa, muito obrigado. Que Deus te abençoe por fazer parte dessa família que reza e evangeliza. Continue ligado na nossa programação, nosso cântico final. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado com